Menina, tu sabe quando tu fica toda cagada de maquiagem? Que passa os negócios nos cílios assim, paf, vem parar aqui em cima. E tu já tá toda maquiada, tu fica assim, desesperado porque a tua sombra tá linda, maravilhosa. Agora tu também sabe que tem um negócio aí que parece um cotonete, que a gente passa assim nos olhos, que tira a maquiagem e que custa uma fortuna, tu sabe? Agora tu sabe que eu descobri um jeitinho de fazer uma caneta demaquilante que você vai poder ter em casa baratinho assim, que não vai custar quase nada. Então vem cá, vem, que essa dica é pra você. Hoje eu tenho uma dica, gente, uma dica de amiga, de irmã, sabe? Aquela dica da vida que é todo mundo se caga. Com rímel. Pode falar isso nesse horário? Com rímel, com lápis, com delineador, com tudo. O olho fica tudo borrado, a gente fica toda suja e bate o desespero, principalmente pra quem se maquia primeiro pra depois passar tudo e aí, sabe, acontece aquele desespero na nossa vida. Então eu pesquisando aí na internet, dei uma olhadinha aqui, uma ali, e encontrei um jeitinho muito fácil de fazer uma caneta demaquilante, tipo aqueles cotonetezinhos que são super caros, que você já viu aí na farmácia. Com certeza você já teve vontade de comprar, mas não comprou porque olhou aquilo e falou: minha nossa senhora, isso aqui eu compro 3 potes de demaquilante? É essa mesmo. Então a proposta é bem parecida, só que é uma caneta, gente. Muito mais fácil, com tampinha, bota na bolsa. Você leva pra onde você quiser e nunca mais vai passar aquele perrengue, né, minha amiga? Mas antes de dar essa dica de ouro pra você, eu vou pedir, claro, pra você se inscrever aqui no canal, é só clicar no botãozinho vermelho, gente, não custa nada, é de graça. Pode se inscrever aí, porque a gente fica mais juntinho e vocês não vão perder mais os conteúdos que tiver aqui no canal. Inclusive, vamos ter conteúdos babadeiros daqui pra frente. Se eu fosse você, eu se inscrevia logo aí, tá? Compartilha esse vídeo, claro, minha amiga, pra ajudar aqui na divulgação do canal e também porque essa dica é muito boa e ela merece sim ser compartilhada, né não? Se gostar do vídeo, deixe seu joinha e sem mais delongas, bora lá aprender! Para esse tutorial, miga, é muito fácil. A gente vai precisar de uma caneta, pode ser canetinha ou um piloto, alguma coisa que você tem aí. Eu estou usando essa de tecido. E aí eu preciso tirar a ponta e a carga de dentro, como vocês viram, e estou jogando aí para dentro. Em uma outra vasilha, eu coloco água sanitária. A água sanitária vai ajudar a tirar todo o resíduo. E aí eu coloquei uma luvinha, como vocês estão vendo, para poder tirar bem lá de dentro e fui apertando. Deixei de molho aí por umas 2 horas, mais ou menos. E depois fui lá apertar de novo. O legal é que você depois jogue todas essas partes da caneta em água corrente, como vocês estão vendo aí. Por quê? Isso vai fazer sair toda a água sanitária e aí se você for alérgica não vai ter problema nenhum, até porque tem um próximo passo depois. Tá vendo que sai toda a tinta? Agora em outra vasilha eu vou pegar todos os componentes da caneta e vou colocar álcool, galera. Isso mesmo. Se você tiver alguma alergia aí à água sanitária, qualquer coisa do tipo, o álcool vai matar tudo e não vai ter problema nenhum. Mas vale testar, viu? Aí eu vou deixar também de molho uns 15, 20 minutos. E aí eu lavo todos os componentes que tiverem aí dentro com esse álcool para desinfetar tudo e ficar tudo bem limpinho. Aí vocês estão vendo, ó, que ela sai sem nada de tinta. Nesse momento você já sabe que tá tudo ok. Agora a gente vai pegar o nosso demaquilante e vamos montar a caneta também. Coloquei a ponta e aí eu vou precisar da carga que já tá limpinha e sequinha. E vamos pegar uma vasilha. Agora você vai apertar o demaquilante bem na ponta aí da carga, para que ele penetre mesmo dentro desse algodãozinho e também dentro da caneta até pingar aí embaixo, para você garantir que pega no bico e depois é só montar. Depois de pronto é só aproveitar. Economiza aí, miga! E aí, galera, gostaram desse vídeo? Gostaram, né? A dica é mara. Se você gostou, não esquece de compartilhar e comenta aqui o que você gostou, se você mudaria alguma coisa, se você tem alguma dica de próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal também, tá super válido. E não esquece que eu já tô aqui, ó, só de olho em você que ainda não se inscreveu aqui no canal. Não deixa de se inscrever porque você não perde mais nenhum conteúdo. E eu vou avisar de novo, daqui pra frente só vamos ter conteúdos barbadeiros. Se eu fosse você, não perdia, não. Se inscreve aí, vai. Deixa aquele joinha pra eu saber que vocês gostam desse tipo de vídeo e trazer mais aqui pro canal. Muito obrigada por vocês terem assistido esse vídeo.
Um grande beijo, até a próxima. Tchau!